Hello, students! Sup, folks? We're fine. I'm great. What a great day. It's cold now, but it's a great day. Well, students, Jonathan Theodore is speaking again. I was missing you. Page 28 of your book number one. Page 28. The number of the class 28, right, students? Unit 5, lesson 3. Almost finishing the book. How far do we finish the book? Right, students, take your books, open your books on page 61. Everybody on page 61, student. Anotou lá, né? 61. Já sabe, né? Espero. Repeat, students, I see. Eu vejo. Repeat. She sees a new lesson every day. She sees a new lesson every day. Já tem o S porque está com ela. Beleza, é isso que você tem que lembrar, students. Você vai ter, se você tiver dificuldade, o teacher vai te ajudar dando algumas atividades para vocês praticarem, não esquecerem dessa regrinha, exercitarem cada vez mais a regrinha do S. Next, students, eu vejo é só o see, então só completa com o see. I see you later. I see you later. O que é later? Mais tarde, students, later. I see you later. Próximo, students. Do you want to see the results? Novamente. Do you want to see the results? Do you want to see the results? Você quer ver os resultados? Do you want to see? Do you want to see the results? Próximo, students. I see my friends on Friday. I see my friends on Friday. He doesn't see. Shabalal. He doesn't see. Does he see the news every day? Does he see the news every day? Lá em cima, students. I make. She makes the breakfast every day. She makes the breakfast every day. Well, students, em inglês, temos o verbo do e o verbo make, ok? O do é fazer no sentido de função, ação. O make é fazer no sentido de criar, produzir, ok? Um favor, uma lição de casa, você do. Você não cria, taca aqui. O que você está levando na mão? Oh, eu estou levando uma lição de casa, um favor. Não, student. A ação é um favor. Então, você do a favor, você do the homework. Agora, make é quando você, de fato, produz, cria, ok? Beleza. Então, novamente, students. She makes the breakfast every day. Olha só, ela faz o café da manhã todo dia. Então, dá para ver, ela faz, produz, cria o café da manhã. E aí, temos expressões também com make, que é aqui, ó. Students, repeat. I make the bed. I make the bed. Cai na prova, students. Make the bed é arrumar a cama. Cai na prova, students. Make the bed. Ok? Muito comum aí. Próxima. He makes a beautiful speech. He makes a beautiful speech. Ele faz um belo discurso. He makes a beautiful speech. Ok, students? Já viu lá aquele belo discurso, aquele beautiful speech chamado I have a dream. Não viu ainda? I have a dream do Martin Luther King. I have a dream that one day in the United States, people do. Super legal, students, super apoio aí vocês verem ele em inglês e em português também. O discurso do Martin Luther King, I have a dream. Eu tenho um sonho. Próximo, students. Does he make the... Falta a cama, né? Faltou a cama, students. Pô. Bad. Completa lá, então, com a cama, students. Colocou. Agora vamos ler a frase completa. Agora tem os cachorros aqui latindo maravilhosamente. Desesperadamente. Próximo, students. Does he make the bed? Does he make the bed? Ele arruma a cama? Se fosse ela arruma a cama, does she make the bed? Agora, se fosse com você, seria do you. Do you make the bed? Você arruma a cama? E aí, student? Do you make the bed? Eu nem vou mostrar minha cama. Próximo, students. She doesn't make the dinner. She doesn't make the dinner. She doesn't make the dinner. Ela não faz o jantar. Lembrando que o nome da refeição é jantar, não é janta, student. Janta é o verbo conjugado na terceira pessoa e no singular. Ok? Ela janta. Ele janta. Aí, beleza. Jantar é o nome da refeição. Por favor, hein? E aí, eu gosto de fazer brinquedos. Fazer no sentido de criar. E aí, então, é o make, como vocês viram aí, como eu falei uns minutinhos atrás. Então, I like to make toys. Toys, brinquedos ou bonecos. Boneca é doll. Boneco é toy. E o nome geral, brinquedos, é toy. História de brinquedo, toy story.
Então, I like to make toys. E a última frase aí, students repeat. Does she make the breakfast? Does she make the breakfast? Beleza, vamos para a página 62, que 62 se fala 62. Boa. Próximo, students, repeat. Do you want to see the Opa, novamente. Do you want to see the answers? Do you want to see the answers? O que é answers? Resposta, students. Very good. Do you want to see the answers? Very good. Do you know how to see colors? Do you know how to see colors? Você sabe ver cores? I prefer to see the clothes. I prefer to see the clothes. Eu prefiro ver as roupas. New words, students. Repeat them, everybody. Lipstick. Lesson. Quickly. Poker. Japanese. Thanks. Som de F aí, students. Thanks. Subject. Result. T-shirt. Mistake. Cup. Sandwiches. Call. Bad. Speech. Answers. Beleza, então, students. Vimos aí com os verbos to, repete aí, to see. E também o outro verbo, repeat, to make. Very good. Então, students, a ação tomar café da manhã é aqui, ó. Repeat, everybody. Have breakfast. Ok? Ao pé da letra fica isso mesmo. Ter o café da manhã. É, students, eles não têm o verbo tomar café da manhã. Ok? Então, eles falam ter aquela refeição. Have breakfast. Então, todo mundo, have breakfast. Beleza. E almoçar é ter o almoço. Repeat, have lunch. Have lunch. Ok? E o have dinner, todo mundo, students, have dinner. Lembrando que na United States o horário mais comum para almoço é entre meio-dia e uma hora, e o horário do jantar, o horário comum para jantar é entre 6 e 7 horas. Beleza, students? Diferente da gente aqui, que é 11, 1 da manhã. Vamos para a página 63, que 63 em English é 63. Very good, students. Repeat, students. Does she know my father? Does she know my father? Ela conhece meu pai? She makes the breakfast. She makes the breakfast. She makes the breakfast. Ela faz o café da manhã. Do you work at the bank? Do you work at the bank? Você trabalha no banco? I don't work at home. I don't work at home. Próxima. I use the computer in the morning. I use the computer in the morning. Do you speak German? Do you speak German? Beleza. She doesn't speak English. She doesn't speak English. Próxima. Where do you work? Where do you work? Onde você trabalha? They work in the afternoon. They work in the afternoon. Foi? They work in the afternoon. Very good, students. Lição de casa? Of course, students. Tem aí a unidade 5, lição 3, que está lá na sua página. Vamos achar ela. Unidade 5, lição 3. Unidade 5, lição 3. Lá na sua página 121. Students, então no primeiro exercício, translate sentence, só traduzir. Português para inglês, do inglês para o português. No exercício 2, substituindo as palavras sublinhadas. E no exercício 3, respondendo as questões. Yes, I do. No, I don't. Yes, he does. No, he doesn't. Yes, she does. No, she doesn't. I study. Tananã. E no exercício 4, você vai ouvir a faixa 97 e escrever as frases digitado. Ok, students? This is the end of the class number 28. Students, bye bye. I'll see you in the next class.